jamais. O inferno aqui também se faz. Abre-se os olhos e deixe os punhos. Vai enlouquecer. Declara guerra dos céus contra o mundo. Vai enlouquecer. Todo amanhecer traz nossa herança de luta, vitória e glória no mal da rua. A morte, as trevas, o tempo, a cura. O escravo se levanta, o império vai morrer. Viva! É, esse é o Radar que já está no ar com a participação da banda Confronto, direto do Rio de Janeiro. E não é só isso, na sequência tem a participação do Felipe Cato, trocando uma ideia também, fazendo um som, um programa com uma bela diversidade musical. Falando em música, para contemplar tudo isso, para caber tudo isso no programa, a gente segue de som com mais uma da Confronto e daqui a pouco a gente troca uma ideia. Bora de som. Flores da
Trocar uma ideia então com o pessoal aí da Confronto, que tá circulando, vem com uma série de equipamentos, de coisas do Rio de Janeiro, fazendo a tour, cara, desse disco. É, hoje é o primeiro show aqui no estado do Rio Grande do Sul. A gente toca no Festival Sapiranga e hoje começa a turnê Imortal 2013, lançamento do disco novo. E é um prazer enorme, a gente tá executando pela primeira vez essas músicas. Pô, né? Então vocês vêm ao sul e vão subindo, vocês vieram com equipamentos, vocês estão rodando com carro, de van, como é que é a função disso? Uma van, com todo equipamento, trazendo todo esse equipo. E a gente toca hoje em Sapiranga, amanhã em Curitiba e domingo em Londrina. Pô, e esse cara já é o quarto disco de vocês, isso, cara? O quarto full. Quarto full da banda. A gente tem algumas coletâneas, splits, mas disco é o quarto que a gente tá divulgando aí. A gente ficou 2 anos gravando esse disco. Pô, massa, e vem com material já bacana, não só de áudio, mas também com material de vídeo bacana. Já estão com o clipe já que tá rodando aí, tá rodando o clipe aí já. Sim, tá, uma produção bacana esse clipe. Semana, né, passada nós soltamos o single da música Imortal e em uma semana teve mais de 10 mil acessos e tá bem legal. A repercussão tá muito boa. E bem produzido o clipe, com uma cara bacana também. Foi feito, né, pela uma grande produtora lá do Rio, que é a Pavê, e tá sendo muito bom. Cara, e como é que tá a circulação? Rio de Janeiro, cara, a gente não ouve falar mais tanto em bandas de som pesado no Rio, até as bandas de rock no Rio não tem circulado muito, cara. Mas como é que tá a questão de vocês de espaço no Rio pra circular, cara? Tipo, facilita a questão de estar no centro do país ali, mas a cena mais pesada no Rio, como é que anda, cara? Então, Rio de Janeiro teve uma banda que foi categórica para o início de tudo isso, foi o Dorsal Atlântica, né? E de lá pra cá veio um monte de banda. Hoje tem o Confronto, que está na ativa, mais de peso tem o Unearthly, o Lacerated, tem um monte de banda que está circulando por aí, fazendo turnê na Europa, entendeu? Tem a galera mais hardcore que também está na ativa, tá sempre tocando, Ataque Periférico, Norte Cartel, enfim. Nós temos lá o Circo Voador, que é um espaço excelente, que sempre tocamos lá e tal. Tem o Teatro Odisseia, tem a Planet Music, a Audio Rebel e uma série de outros espaços. Cara, como tu falou, cara, tipo, as bandas de metal brasileiras circulam muito, cara, pela Europa, as bandas do Rio Grande do Sul tocam muito fora do país, mas vocês cantando em português, cara, a ideia, qual é a jogada, cara? Tipo, é pensar um pouco mais no mercado nacional ou tanto faz, cara? Não, no mercado a gente não se importa muito com isso, a gente quer fazer o nosso som, a gente, desde o início a gente toca e canta em português, não foi nada muito planejado, foi muito espontâneo, sabe? Só que a aceitação do português é muito boa com a gente na Europa e em outros países, que é muito, muito bacana você chegar num país do outro lado do oceano e ver um cara da República Tcheca tentando cantar sua música e sabendo que a gente está cantando, que a gente sempre traduz para o inglês nos encartes. Isso é positivo, porque faz com que a galera de lá busque um pouco da nossa cultura, busque um pouco da nossa realidade e se interaja mais com a banda. Isso é excelente, fantástico. A cultura brasileira pro exterior. Então é o seguinte, os caras tocam hoje no Morro Stock. O Morro Stock começa hoje, tem todo final de semana. Radar vai estar por lá no final de semana, no sábado, fazendo algumas imagens, fazendo matérias. Então vamos trocar umas ideias por lá. De mais um som pra vocês. E na volta do segundo bloco a gente tem Felipe Cato fazendo o som aqui, trocando ideia. Bora, Confronto. Valeu, TV! Hey!
esse é meu lugar. Eu sei, o inferno é meu. Falta água, sobram vidas. Faltam flores, soltam pipa. Muitas vidas, pouco teto. Sem futuro, sem sustento. Nessa guerra, todo dia. Violência, disciplina. Habitando a escuridão. O guerreiro, ele aceitou. Prostituta, ela se sobrepõe aos reis.